Fala, galera. Bom dia, Sérgio Pintura na área. Como prometido, vou mostrar para vocês o resultado da parede de tijolinho. Tã. Olha aí como ficou, galera. Baixar o foco aí. Olha aí, ó. Prontinha. Prontinha. Aí, vovó. Quero que vocês depois deixem aí o comentário de vocês aí, para dizer o que vocês acharam aí da parede. Tamo junto, Sérgio Pintura junto com você sempre. Acelera, papai.